Mais uma porta. Tem que ser essa. Veremos. Parece que a gente vai ter que chegar lá antes. Suba até lá e ache outro caminho. Acho que tô vendo uma manivela. Atreus, outro exercício mental. Alguém como Tyr, que passou a vida inteira lutando, ia mesmo querer provar do que é capaz? Essa prova deixa um rastro de destruição. Mas se o rastro da destruição for um monte de caras maus, e daí? Você é forte e fez a coisa certa. A guerra não mede a força de um homem. Espero que você entenda isso, Tyr. Chegando. Tem que ter um jeito de fazer a plataforma se mover de novo. Aê, deu certo. Encontro vocês na porta.
A gente ainda tem que voltar e olhar a última porta, né? Diga ao puxão ficar parado! Aqui é familiar. Voltamos para a espiral da mina. Droga! Ouviram isso? Não estamos sozinhos. Ouvidos atentos. Olhos também. Veio daqui. Tem uma passagem que leva pra fora. Atreus, minhas palavras irritam você. Tudo bem, eu entendi. Caras, espere. É uma luz ali na frente? Aê, talvez seja isso. A porta tá trancada. Devem estar prendendo alguma coisa. Não trancam uma porta assim para guardar lençol. Eu sei o que temos que fazer.
Atreus, suas flechas. Quando quiser. Que não querem que a gente entre. Só pode ser aí. Então vamos lá. Agora. Não estamos do lado do Odin. Somos do bem. Essas lâminas. Eu sei quem você é. Matador de deuses. Chegou a minha hora. É hora de te libertar. Sim, afaste! Deixa eu tentar, bicho. Tyr! Tyr! Você me conhece. Você... Você matou o Mimir! Não, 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 não. É, a gente trouxe ele de volta. Fiquem longe de mim, seus monstros! Pera! Precisamos dele. Espera! Esquerdo.
Ei! Bastante, né? Lado direito! Esquerda, cara! Esse foi o último. Vamos achar seu filho. Tá tudo bem. Vai ficar tudo bem. Vira fundo. A gente veio pra ajudar. Me deixe em paz. Tira, escuta. Ninguém veio pra te machucar. A gente só queria te libertar. Por te levar pra um lugar seguro, longe do Odin. Tenho piedade. Esse é o meu pai. A gente... ajuda pessoas. Eu não posso ficar aqui fora, por favor. É pior quando ele fica irritado. Pai! Você não é um soldado. Um líder dos homens. Volte a ser! O meu filho nos trouxe aqui. Por você! Olha pra ele! Você? Por quê? Você nem me conhece. Eu sei pelo que você lutou. Ajudou os gigantes. Viemos retribuir o favor. Nós? Nós vamos embora. Você vem junto. Aqui. A sua estátua no lago. Você tinha uma lança. Achei que precisava de... ajuda pra andar? Não. É um gesto gentil, mas não. Obrigado. Mas... tá bom. Eu corri porque eu nem... sempre sei o que é real. É, às vezes, tem um... Não fica com vergonha, cara. São tempos bem estranhos. Todo mundo ouve ele falando?
Temos que voltar para casa. Tá sentindo isso? Um vento que vem daqui. Deve ter uma saída perto. Por quais nomes eu vou chamar vocês? O meu é Atreus. Você já conhece o Mimir e aquele é meu pai, Kratos. Como é que o filho de um espartano acaba representando os Jotnar? Minha mãe foi a última gigante de Midgard, Laufey. Laufey. Eu me lembro desse nome. Ela também tentava ajudar as pessoas. Agora ela tá na luz de Alfheim. Meus pêsames. Tá bem? É que eles são bem mais fortes quando você não está certo. Por favor, deixa. É o mínimo que eu posso fazer. Nossa! Arriscar a ira do Odin para me libertar. Bom, o Ragnarok está perto. Você sabia disso? A gente achou que você ia querer ajudar. Vocês me libertaram só para começar uma guerra? Não! Tia, bom te ver de novo. Mimir, o que houve com você? Eu segui os seus passos, traição, cárcere eterno, torturas abomináveis nas mãos do pai de todos. Você não merecia isso. E você merecia? Bom, pelo menos a minha vista era um pouco melhor que a sua. A gente achou ele no topo de uma montanha, enrolado nas raízes de uma árvore. O único jeito de soltar ele era... bom, esse. Um grande prazer. Pra todo mundo. Ah! Você tá bem? Essa luz faz tanto tempo. Tem uma rocha lá na frente. A sombra dela vai ajudar os seus olhos. Bora! Você disse que o Ragnarok se aproxima. Baldur morreu. O Odin mandou ele encontrar um gigante em Midgard. E aí, ele achou o Kratos. Eu prometi levar esses dois pro pico mais alto dos reinos se cortassem a minha cabeça e convencessem Freya a me trazer de volta. Fale do Baldur. Eu já ia chegar lá. Tem tudo, é morte pra cá, morte pra lá. Aí, a gente voltou pra zona úmida. Veneno!
esquerda! Venham, vamos sair antes que mais criaturas ataquem. Devia ter aceitado a lança, se defendido. Não. Eu abdiquei da violência. Mas você é o deus da guerra. Faz muito tempo que eu não sou. Se o Odin começar o Ragnarok, você não ia lutar mesmo? Bem, se eu quisesse. Antes de seguir a verdade, o que vocês querem de mim? Você falou do Ragnarok. É o deus da guerra que vocês queriam? É desse Tyr que precisam? Atreus. Eu... Me perdoe. Eu agradeço pela minha liberdade. Mas se querem que eu acompanhe vocês na guerra, ou pior, que eu comande vocês, então me matem agora. Minha vontade acabou. Não vai voltar. Ninguém vai te matar, cara. É melhor do que viver pra ver o Ragnarok. Não queremos guerra. Só algumas respostas. Eu não sei como ajudar vocês. Não importa. É pelos gigantes. Precisamos daquele Tyr. De você. Entendi. Eu só quero uma boa noite de sono. E talvez comida. Vocês mataram soldados que traziam o meu jantar. Cara, que tal terminar a história agora? Os filhos do Thor nos atacaram. Nós matamos eles. Baldur tentou matar a Freya. Eu matei ele. Você pulou a parte em que a gente lutou pra libertar as Valquírias, e que os gigantes se foram, e que eles me chamavam de Loki, e os santuários... Os gigantes se foram? Quando a gente chegou em Jotunheim, todos estavam... mortos. Mortos? Será que o Odin... Não sabemos. Eu acho que vamos sair daqui antes do que a gente achava. Nossa, o que é aquilo? Reforços de Asgard. Os Enheriar vão investigar minuciosamente meu desaparecimento. Eles estão usando o céu para viajar entre os reinos? O Odin tem mais truques na manga do que podemos imaginar. Eles também estão descendo em Nidavellir. Os anões vão ficar bem? Agora é tarde para se preocupar com isso. Temos que ir já. Atrás de você, pai! Yeah!
A Yggdrasil. Faz tanto tempo. Eu tinha esquecido a beleza. Tyr, nas suas viagens, você já ouviu os gigantes falarem de um Loki? Eu sinto muito. Eu não conheço esse nome. Os gigantes são... eram... pessoas muito reservadas. Faz sentido. Talvez depois de descansar. Uma casa na árvore. Lorde Tyr? Você tá vivo? Estou? Não sei. Certo. Ele só tá cansado. Prometi comida e um quarto pra ele descansar. Ah, claro que prometeu. Bom, vamos ver o que dá pra fazer. Vem, entre. Eu já vou. Caramba! A gente pode conversar sobre o que fazer? Há muito o que pensar. Falamos de manhã. Ah, tá bom. De manhã. Parado, não se mexe! Isso! Ah, muito melhor. Obrigado. Viu? Dorme bem, Tyr. Eu vou pra cama. Amanhã será um grande dia. Bom, Tyr... parece que promessas foram feitas. Vamos acomodar você, que tal? Vem comigo. Aê, vem ver o que eu tenho pra você. A gente com certeza não vai atrapalhar nada. Pode sentar aqui. Eu vou providenciar as acomodações. Acho que vou ter que construir uma cama do seu tamanho. Então foi isso que sobrou do Tyr. De onde eu venho, a gente diria que ele passou por poucas e boas. Todos nós passamos. Nossa, como você é profundo, hein? Na verdade, eu só consigo lidar com isso. Certo. Quer comer, então? Não muita coisa. Uma bolacha tá bom. Uma bolacha? Pode ser uma bolacha simples, tudo bem. Eu... com uma pitada de sal? Bom, vou ver o que tem pra hoje. Você traz o material e eu trago mais coisas pra você. O que vai ser? Quer saber? Devem estar na dispensa. Vou procurar em silêncio. Alguma coisa especial? Isso é... valeu por trazer. Pelo menos aqui ficam longe dos Enheriar. Caraca! Eu mandei ver, diz aí. Muito bom.
No que você tá pensando? E eu quero que tudo volte a ser como antes. E eu? Queria subir numa árvore de novo, mas só são águas passadas. Eu só queria que o Atreus não fosse tão inquieto. Me preocupo com a segurança dele. Eu sei, cara. Mas controlar ele demais não vai afastar o perigo. O rapaz está determinado a cometer os próprios erros. E o pior é que eu acho que o Tyr é um deles. Nunca vi um homem tão acabado assim. A dor dele é recente. Você espera demais. É, talvez. Pena que a Freya ainda quer te matar. Ela ia ser uma ótima aliada. Isso tá fora de questão. É, achei que tá mesmo. Tá de vez de dormir. Você não pode chegar desse jeito. Tenho que fazer uma coisa em Midgard. Sem mim? Eu achei que a gente era parceiro. A gente é, eu só... Não sabia se você ia querer ir. Eu vou visitar uma velha amiga. Ah, entendi. Ou que tal não fazer isso, já que ela tá determinada a te matar? Ela não vai me matar. Olha, você vê o melhor das pessoas, e isso é lindo, de verdade. E eu quero que você continue vendo o melhor das pessoas sem perder a vida. Precisamos dela. Vale muito a pena. Será que vale? Que tal uma alternativa? Uma coisa bem menos arriscada, mas que pode te dar respostas. Tá falando do quê? Um velho amigo que você não vê há muito tempo. Um amigo bem gigante. Jormungandr? Você achou? Que tal eu te mostrar? Fica no caminho até a deusa vingativa que quer te ver morto. Então vai nos dar um tempo pra decidir não ir até lá. Então você sabe onde a Freya tá? Não, não. É, quer dizer, sim, mas... Olha, vamos falar com a cobra primeiro. E depois eu não te levo até a Freya. O que você acha? Que bom que você trouxe a sua chave de Yggdrasil. Eu saí sem a minha. Já se cansou de ter hóspedes em casa? O quê? Não, eu só quis tomar ar fresco. Só isso. Bom, espero que goste do frio. Vamos passar na sua cabana antes? Seu amigo peludo vem com a gente dessa vez? Não. Eu ia te dizer. O Fenrir morreu. Ah. Sinto muito ouvir isso. Comparado a outros lobos, ele era bem limpinho. Valeu. Eu te daria um abraço, mas por que traumatizar um de nós mais ainda? Tá. Eu vi uma coisa horrível perto da torre de Helheim. Você lembra o caminho? Sim, logo depois dos remadores. Mas é por isso que você acha que Jormungandr tá perto? Eu conheço aquele cheiro. Beleza. Bom, muita coisa aconteceu e eu quero respostas.
Um baú. Não é tão fácil, né? Quieto! Bom, isso não vai explodir sozinho. Esqui Alpha. E aí, quais as novas? Meu pai disse que eu usei um feitiço quando o Fenrir morreu. Mas eu não sei do que ele estava falando. Magia acidental? Isso é inquietante. O elevador quebrou. Depois eu passo. E além da magia acidental, eu meio que me transformei num urso. Um urso? Até a baba? Sim, mas eu me descontrolei. A Freya sabe mais de magia do que qualquer um. Ela poderia me ajudar. Não conhece magia de gigantes. Beleza, vamos fazer do seu jeito, sim. É muito mais seguro lidar com uma cobra venenosa enorme. Ela é... venenosa? Que alfa. Atira no barril. Tem ressonita nele também. Isso. É bom, né? Ótimo, Sindri. Bloqueado. Como foi que o braço da estátua do Tyr veio parar aqui? Se você achar um caminho, eu conto. Beleza. Parece dos anões. Sem chance de eu levantar isso. Talvez com ajuda? Não olha pra mim. Vai saber por onde isso passou. Isso é uma ressonita, mas o caminho ainda tá bloqueado. E não tô vendo mais nenhuma por aqui. Espera, vou dar uma olhada. Talvez precise ver de outro ângulo. Você tá vendo a ressonita daí? E o braço do Tyr?
Seu pai devia um pagamento de sangue pro Thor. E, bom, foi pago. Nossa, que história boa. Enfim, aquilo pode acontecer de novo? A fúria de urso que vem de repente? Sei lá. A gente tem companhia. Você me ajuda? Eles são feitos de sujeira. Eu não vou botar a mão. Quem disse que tem que pôr a mão? Gosto de como você pensa. Certo. Aqui vou eu! Que alfa! Qualidade! Uma ajudinha seria legal. Beleza. Eu vou só... Toma seu monte de pedra imunda! Ei, não toca em mim! Nossa, Sindri. Xingou feio, hein? Não sei se ele vai superar. Calado. Você quer ajuda ou não? Tá bom, tá bom. Valeu por ter usado tantos objetos da sua bolsa de truques. Você precisava de ajuda, né? Ah, qual é? Esqui alfa! Droga, o controle do elevador tá quebrado. Você consegue consertar, né? Ou é só o seu irmão que tem talento? Depende. É só o seu pai que tem músculos? Se eu disser que sim, você sabe que vai confirmar que só o Brock tem talento, né? Pronto. Vamos em frente. Por que tá tão preocupado hoje? Eu só tenho que cuidar de quem eu gosto. Não deixa nada de ruim acontecer. A Freya não ia me matar. E Jormungandr nem deve estar lá. Fora que ele gosta de mim. Só me engoliu uma vez. Eu tinha decidido apagar isso da minha memória. Bom, chegamos. Eu disse, ele sumiu. Mas já tentou chamar ele? A gente já tentou soprar a trompa. Eu não tô falando da trompa. Jormutaion! Zenu! Nem um pouco estranho. Ah!
Sparta! Legia ferir! Bosque de ferro? O que é isso? O que é isso? Vai ficar repetindo isso? Bom, pode voltar a dormir, então. Belo papo. Bosque de ferro. O que acha que significa? Que a gente devia ter ficado em casa. Vamos voltar. É raio congelado? Aham. Quer ver mais de... Não. A porta tá congelada. Talvez eu possa... Deixa que eu faço isso. O seu plano, afinal? Aparecer no antigo círculo do Conselho das Valquírias, torcendo pra Freya tá de bom humor? Bom, agora que eu sei onde ela tá... É exatamente o que eu vou fazer. Merda! Não diz pro Brock que eu falei palavrão. Não aguento quando ele se acha. Aí,
O Baldur tentou matar ela. Não tivemos escolha. Não sei bem se ela vê dessa forma. Bom, eu que não vou perguntar. Além disso, as flechas eram suas. Você tem toda a razão. E por isso eu recomendo que a gente não faça isso. Foi diversão suficiente para um dia. Não, falta tão pouco. É um sinal? Talvez seja um sinal. Para de ser medroso, eu te seguro. Não vou te deixar cair dessa vez. Eu... Tá, vai entre os reinos, então. Você sabe que não é bem assim. Por Bezela, bem que eu queria que fosse. Viu? Foi tão ruim assim? Eu nunca mais quero fazer isso, se é o que você quis dizer. Minha loja... Bom, se não posso te impedir, é aqui que eu te deixo. Eu vou ficar e consertar isso. Você que sabe. Tem certeza que quer chegar lá usando a ponta de flecha que matou o filho dela? Vou esconder embaixo da roupa. E é um lembrete, pra eu ser melhor. Tem que ter uma arma pra ser uma pessoa melhor? É que me dá mais coragem, tá bom? Isso é tão ruim assim? Se te faz acreditar que você pode convencer a Freya de alguma coisa, é sim. Eu tenho que tentar. Esquialfa! Segue em frente, Atreus. Esquialfa! Acha mesmo que é uma boa ideia? Você nem tem um plano.
O Brock diz que tem gente que se sai melhor no caos. Eu acho que ele tem razão. E por que você acha que isso vale aqui? Agora é vida ou morte? E isso é o Ragnarok. Não dá pra fazer nada e a gente não tem mais opção. Viver! Viver é uma opção. Bom, pra que lado fica o conselho? Se eu subir e seguir em frente, devo chegar lá. É, acho que é isso. Mais ressonita. Problema a menos. Cara, se o meu pai me visse agora, ele ia ficar louco. Eu não esconderia nada se ele confiasse em mim. Como posso confiar se você mente? É, até que faz sentido. Talvez se você me escutasse,
Eu poderia dizer a mesma coisa. E com quem você acha que eu aprendi? Tenho que subir mais. O que minha mãe faria? Por que não confia nela? Por que não me conta?
Acho que tô indo na direção certa. Queria tanto uma bússola. Alfa!
consigo, né? É, eu consigo. Não falta muito pra chegar até a Freya. Só tenho que achar a porta grande. É você aí em cima? Olá, embaixo. E aí? Já caiu na real? Caí! Quer dizer, eu não vou mudar de ideia. Ha! Você tem dúvidas? Aê! E você não tem? É melhor do que se arrepender. Não sei se concordo, mas vai lá. Quem sabe você não se arrepende também. É, a porta tá ali. Só não esquece de gritar se ela tentar te matar. Valeu, tô me sentindo muito melhor. Oi, Freya. O quê? Eu não posso visitar uma velha amiga agora? Não tem nada de errado nisso, né? Só porque eu sou responsável pela morte do seu filho não quer dizer que... Tá, acho melhor eu não mencionar isso. Como, Freya? Por que eu tô usando isso no pescoço? A ponta da flecha que matou seu filho? Boa pergunta. Eu tô ferrado. Aqui vou eu. Freya! Não devia ter ficado com o Sindri. Espera! Para! O seu pai. Onde ele está? Não está aqui! Ele mandou você vir? Não! Ele não sabe! Não devia ter vindo. Ele matou o meu filho. Acha que eu não vou fazer o mesmo? Você é melhor que isso! Apostaria sua vida nisso? O que sabe sobre mim?
Sei que ainda não me matou. Então, enquanto pensa, que tal me soltar pra eu poder dizer por que eu vim até aqui? Se veio defender seu pai, pode poupar a voz. O destino dele está selado. Mas você sabe quem é o culpado por tudo. Eu não posso ir até Odin. Nem é necessário. O Ragnarok vai pegar. Ah, é? Bom, e se eu te disser que ele veio até Midgard? Foi atrás da gente. Ofereceu paz se não fôssemos contra ele. Disse que o Ragnarok já foi evitado. Ele mentiu. Talvez. Mas se conhece a profecia de Groa, sabe que tudo depende de um exército de gigantes. Os gigantes aguardam a guerra em Jotunheim. Não. Eu estive lá. Sem exército de gigantes. Não tem gigante nenhum. Só eu. Você? Em Jotunheim, soubemos da verdade. Minha mãe foi a última guardiã do nosso povo em Midgard. E ainda tem mais. Os gigantes têm profecias sobre mim. Eles me conhecem como... Loki. Eu acho que... eu tenho que... ajudar a deter o Odin. De algum jeito. Mas como os gigantes morreram e... você não luta contra ele... o Odin já venceu. Por que não trabalhamos juntos? Agora que pode lutar de novo... Ainda me falta muito! Tá. Tá. Mas achamos o Tyr. Talvez se você falar com ele... O Tyr está vivo? Tá. Nós tiramos ele de Svartalfheim. Impossível! Os nove reinos estão fechados. Não. A gente abriu o caminho. Só não sabemos pra onde ir. Mas se nós estivermos juntos... Já chega. Basta! Vá embora daqui. Vá e não volte! Antes que eu mude de ideia. Não espere a mesma piedade para o seu pai.
certa. Eu não tô morto, mas nada de respostas. Então foi tudo uma grande perda de tempo. O que eu nunca vou admitir pro Cinder. Que bom que eu gosto de escalar. Mas que alma! Ah, graças a Ymir. Você tá bem. Como foi? Eu já tava pensando. Sindri, que... eu disse que dava conta. Mas acho que ela não vai ajudar a gente. É... Cadê seu cordão? Hã? Ah! Ah, eu fiquei pensando e... me livrei dele. Ela pegou, não é? Hoje foi seu dia de sorte. Me diz, qual foi a sensação de agir no caos? Eu... Eu acabei de consertar isso! Eu ainda tenho a bolsa de truques. Se quiser me ajuda, eu tô aqui atrás. Calma! Pesadelos! Eu acho que eu vou vomitar! Que alfa! Eu conserto depois. Vamos embora antes que mais alguma coisa tente matar a gente. É, boa ideia. Não queria falar isso, mas a gente vai contar pro seu pai? Já que você abriu o jogo e tal. Nem pensar, ele vai te matar. Verdade. Bom, falando em abrir o jogo, eu quero a sua opinião sobre uma coisa. É algo que eu escondi do meu irmão por muito tempo. Eu conto no caminho. Vamos lá. Será que eles não cansam? Que alfa! Torre de Alfheim agora. O que você dizia? Muito antes de você nascer, teve um acidente na forja. O Brock morreu. Eu não podia aceitar. Eu fui até o Lago das Almas em Alfheim para trazê-lo de volta. Legiões de almas tentaram me impedir. Ainda sinto mais na minha pele. Mas eu só consegui pegar 3 das 4 partes da alma dele. Sim. O Brock acha que ele só desmaiou. Eu menti pra ele desde aquele dia. Mas agora isso tá me corroendo. Você tem que contar. Ele tem o direito de saber. Na hora certa. E você devia contar pro seu pai. Não é a mesma coisa.
sério. Agora. Que alfa! Enfim, você fez uma coisa boa. Salvou a vida do Brock. Eu causei problemas. Não. Eu tomei uma decisão. Que nem era minha. Como assim uma decisão? Eu não podia ficar sozinho. Quando viram ele, os outros anões, nos rejeitaram. Então a gente foi embora. Fizemos a nossa própria casa. Bom, não dá pra mudar o passado, mas ele não define quem você é. Vamos pra casa antes que meu pai acorde. Acho que foi a melhor ideia que você teve essa noite. Tri. Tri? É um... Para. Então eu não posso te dar um apelido? Aquilo era um apelido? Deixa pra lá, Ló. Não, esse foi pior. Percebi assim que eu disse. Certo. Vamos? Odeio voltar pra casa de mãos vazias. Depois do fracasso com o Tyr, eu só queria... Espera um pouco, pequeno Yoto. O Tyr pode não ser tudo o que você esperava, mas um fracasso, você salvou a pele dele. E isso não é pouco, não. E talvez ele ainda nos ajude. É, mas o meu pai não vai continuar nisso pra sempre. Já deve ter escolhido nosso próximo esconderijo. Bom, não vamos ser pegos e piorar tudo. Quando a gente chegar, eu vou limpar nossos rastros no portal e entrar por trás. E você, haja naturalmente, mas seja rápido. Vai, vai, vai! Não é esse risco que me preocupa. Confiamos no caminho em que eles nos querem. Confio na sabedoria deles. Isso é o mais próximo de ouvir algo diretamente deles. Certeza de que os gigantes não iriam querer a guerra? Eu disse que eles eram sábios. Pela minha experiência, isso também é ser pacífico. Oi, carinha. Disse que ele voltava. Atreus. Onde você estava? No banheiro. Espero que estejam com fome. Eu tô assim. Todo mundo dormiu bem, que nem eu? Eu já vou descer. Isso é uma linguiça? É, por aí. Eu lembro que comida era melhor. Você quer tentar cozinhar pra todo mundo, ô bonitão? Eu aceito. Quê? Atreus, estamos pensando aonde ir. Ah, e pra onde vamos? Alfheim, terra dos elfos. Alfheim? Você odeia Alfheim. Pra que se mudar pra lá? Se mudar? Não, vamos atrás de informações. O santuário de Groa, garoto. Seu pai disse que encontrou ele lá. Groa? A guardiã do conhecimento? Ah, talvez tenha um segredo lá pra eu descobrir. Isso! Quem melhor do que a vidente que viu tudo?
Eu não sabia se você... Deixa pra lá. Que ótimo. Alfheim. Aí. Lembrem que é isso que vai levar vocês até lá. Quer saber? Vou construir uma mesa maior. Sobra mais. Tyr, você vem mesmo com a gente? Vou. Assim que estiverem prontos. Bom, assim que o seu pai estiver pronto. Se meus conselhos podem ajudar a achar as respostas que vocês buscam, é o mínimo que eu posso fazer para retribuir. Além disso, vai me fazer bem ver a luz de Alfheim de novo. Aquela luz élfica é mesmo da boa. Então, quem bolou esse plano? Ah, o Mimir, é claro. Eu só perguntei como vocês me acharam e ele falou sobre as profecias secretas dentro dos santuários Jotnar. Fascinante. Depois a gente começou a pensar nos santuários que já vimos e seu pai se lembrou de ter visto da Groa fora do Templo da Luz. E agora que a gente já pode ir para Alfheim, ficou claro qual é o caminho mais prudente. O homem mais inteligente do mundo não erra um passo. Mesmo sem ter pés, se me perdoam a ironia. Sempre gostei das nossas conversas, sabia? Sim. E é bom ver você livre de novo, meu velho amigo. Eu também agradeço a você, Brock. Essas roupas são mais do que eu mereço. São mesmo. E não esqueçam o que eu tive que entregar para o senhorio para conseguir a semente da Yggdrasil para vocês. O senhorio? Ele não é o senhorio. Tá bom. Ele foi mesmo. O Tyr foi dormir no armário de vassouras. Isso é normal para deuses altões? Ou é só para os que ficaram presos por muito tempo? Você tá em cheio. Tô com você. Logo encontro vocês no portal, amigos.
Com licença, senhor. Posso dar uma olhada em você? Eu prometo ser breve. Nossa, que físico impressionante! Ele é capaz de uma imensa variedade de atos violentos, imagino eu. O que que é isso? Ah, esse deve ser o esquilo que cuida da árvore do mundo. Esse aroma formidável. Será que... Ah, desculpe a intromissão. Ah, sim! Resina de âmbar. Fica deliciosa com um toque de tinta de lula. Não. Não gosta de provar coisas novas, não é? Pera, se você é o Ratatosker, por que você fica tão diferente quando a gente pede sua ajuda? É uma longa história. Mas tem razão. Eu sou o Ratatosker verdadeiro. Já o Ratatosker que você conhece é apenas um dos meus espectros. E ele é bem desagradável. Eu considero ele tão distante de mim que é praticamente outra criatura. A propósito... Amargura? Você gostaria de ver seus amigos? Foda-se, tô ocupado! Bom, já era de se esperar. Enfim... Agora que eu já cuidei de toda a resina pra você... Você quer a semente de volta? É uma semente. Sem dúvida. Uma semente da Yggdrasil, pra ser exato. Agora que meus inquilinos anões fizeram certas modificações... As sementes são necessárias para abrir novos destinos na minha árvore. Sua árvore é? Sim, minha árvore. Venham, vou mostrar. Por isso, bom mestre Brock precisava de uma semente de Alfheim. Vocês claramente têm assuntos importantes a tratar. A semente que vocês acharam libera Niflheim, um reino muito antigo e meio pegajoso. Alfheim continua à disposição, se tiver assuntos pendentes na Terra dos Anões. Durante a viagem, talvez você possa me contar sobre sua visita anterior à Terra dos Elfos. Claro. Alfheim foi o primeiro reino que a gente foi usando o seu templo. A Freya tentou vir junto, mas o Odin lançou um feitiço nela. E ela não pode sair de Midgard. Que terrível. Daí a gente lutou contra um exército de elfos escuros para chegar até a luz. Vocês interferiram na Guerra dos Elfos? Não por escolha. Queríamos energizar a Bifrost e eles atacaram. E os elfos escuros cobriam ela com aquela coisa pegajosa da colmeia.
Quando liberamos a luz, os luminosos voltaram. As coisas estavam melhores em Alfheim. Pareciam, é? Alfheim. Já faz tanto tempo. Não sei pra que lado o templo tá, mas é lá que a gente vai encontrar o santuário da Gro. História partida. É, não é fácil de consertar isso.